Quer entender como mitigar o seu risco com a sua carteira de investimentos e entender a estratégia de investidores bem-sucedidos? Então não fique de fora do Startup Investor Club. Ele não é um simples curso de investimentos. Queremos que você faça parte da nossa comunidade, aprenda na prática como analisar e investir em startups e já saia investindo. Você ganhará R$1.000 de cashback para investir em startups via CapTable. Serão 2 dias de imersão presencial junto a outros investidores e mentores de alto nível que vivem o ecossistema em startups no seu dia a dia. E essa troca não termina após a imersão. Você contará com 6 meses de acompanhamento exclusivo e mentorias sobre investimentos em startups com a equipe da CapTable e outros experts do mercado. É uma oportunidade única e não terá espaço para todo mundo. São apenas 50 vagas. Não fique de fora, será a última turma nesse valor. Clica no link e garanta o seu acesso.